Aí, eu já ia fazer uma sala, mas não, agora chegou, então tá bom. Legal, violoncelo, pode fazer. Você já tocou já antes de seu dedo? Tá tudo bem? Melhor? Graças a Deus, o dedo já tá bem melhor, já consigo movimentar. Ele ainda não dobra totalmente, então eu tô fazendo fisioterapia, mas já consigo tocar, já tô me preparando, inclusive, peço oração a todos vocês. Dia 1º de setembro eu tenho um teste no conservatório. Olha que prova, filho. 2 meses antes do teste, eu corto o dedo. Agora tenho uma semana para preparar para fazer o teste. Então, orem a Deus por mim, para que eu consiga É obra, passar. é para contar história, é para contar obra. O negócio vai ser E forte. eu tenho certeza que o senhor vai fazer uma obra. Mas orem por mim. E é pouco tempo, né, para preparar tudo e. Mas eu espero que vai dar tudo certo. Já Ah. deu. Amém. Sim, já deu, só falta chegar. Se Deus Já quiser. tá, já tá. Tá certo. Deixa então. Fih, então eu vou tocar o hino. Vocês. Lógico. Pra comemorar também a volta do dedo? Por favor. E eu entendo que você vai tocar. 39, então? Posso ir embora. Tá bom aí? Dá pra ver legal? Mais nada. O som já falou, já disse tudo. Não é brincadeira, né? Fantástico. Então é isso, Ah, filho. sim. É isso. Esse hino é surreal. Ah, ele quer. Você quer ler a poesia dele? Eu vou ler, eu posso ler a poesia, mas a gente vai fazer também o 40. Você Porque falou tá que tudo ligado. Então a gente faz também. bora. Então 39, para a gente, né, medite na poesia. Eu desejo, Senhor, só em ti descansar e aqui caminhar em amor. Se por tribulação eu tiver que passar, me protege, ó bom Criador. Eu desejo, Senhor, com fervor sempre estar aos teus pés em constante oração. Guarda meu coração para nunca pecar. Faz-me andar sempre na retidão. Eu desejo, Senhor, por ti sempre viver e cingir a coroa nos céus. Seja em lutas ou paz, quero sempre dizer. Meu descanso, és tu, ó meu Deus. Quero, ó Deus, consagrar-te meu ser, minha alma deseja em teu reino viver. Não precisa falar mais nada, né? É um clamor da alma, né?
Nosso corpo às vezes quer impedir isso, mas é a alma que governa sobre o corpo, né? O corpo é só um receptáculo, é só um veículo, é um instrumento. A alma que vai coordenar na direção do espírito, né? Então, a nossa alma anseia, anela, né, pelas coisas celestes. Ao mesmo tempo que tem muita informação nesse hino, a gente às vezes não sabe nem o que falar, né? De tão Já tá tão claro, né? de tão sublime. E eu acho que, imagina quando o Senhor Jesus voltar, a gente vai ficar só admirando. Eu acho, eu não sei, sabe, a gente não sabe como que vai ser, mas nós passamos a nossa vida toda esperando por um momento, né? E aí você imagina como que vai ser, sabe? Você admirar, é como se tudo tivesse passado e é uma conquista, é algo muito. A nossa mente não consegue, ainda acho que ela não consegue visualizar como que vai ser, né? Eu queria fazer com você, você foi falando, e aí me deu uma ideia. Tipo, sempre nas vírgulas grandes, você repetir novamente a poesia, você fala a poesia, até, por exemplo, você vai, eu desejo o Senhor só em ti descansar. Aí você para, eu toco a poesia, aí eu toco, aí você fala a próxima, eu toco, você fala a próxima, eu toco. Vamos ver, Maravilha. vamos experimentar? Vamos. Pode ir. Eu desejo, Senhor, só em ti descansar. E aqui caminhar em amor. Se por tribulação eu tiver que passar, Eu acho que é difícil me até chegar protege, ó bom Criador. nesse trecho. Esse trecho é difícil porque traz para nossa realidade, traz porque a gente está vivendo, sabe? Se por tribulação tiver que passar, Me isso protege. protege, cara. É muito. Segundo, incrível. Eu desejo, Senhor, com fervor sempre estar. Perdão. Aqui que eu acho interessante. Você vê que o contexto já mudou. Então, a maneira que eu vou tocar, eu vou tentar colocar o quê? Fervor, sabe? Eu enxergo a segunda estrofe diferente do que a primeira. E aí, o que aconteceu? Aconteceu que a gente. Fih, aqui não tem. Não tem essa de não dar certo. A gente vai até conseguir. Vim aqui na rua pra poder falar contigo. Mas você sabe, Como? você sabe o que é isso, né? Sei. Por isso que eu tô em paz. A gente não baixa a cabeça, não, Fih. Uma vez eu ouvi de um irmão que ele falou assim para mim: irmão, se você tiver alguma coisa que você for fazer na obra de Deus e tudo der errado, saiba que é da vontade de Deus. Porque quando as coisas dão muito certo, cuidado. Perfeito. Então, meu irmão, isso aqui é para contar história. Isso aqui vai ficar. Isso fica marcado. Isso fica marcado. Mais ainda, né?
e para mostrar para quem está assistindo que é a realidade, é isso. Mas mesmo assim, a gente não vai deixar de falar o que tem que ser falado. O que Deus nos inspira através da música para falar, a gente fala. Exatamente. Uma casa para ser bem construída dá trabalho, né, filho? Agora, a parte ruim disso é que eu que vou ter que ficar tocando, né? Era para você. Pega o cello lá, dá tempo. Aí não dá pra trazer o cello aqui na rua. Até dá, mas tinha que ter alguém pra segurar a câmera. Mas de boa. Não tem problema, não. Mas você vê que o assunto... O pessoal... Será que eles estão me ouvindo bem? Eu acho que sim, né? A Carol tá aí. Que faz? Ah, a Carol tá firme e forte com a gente. O pessoal todo. A Lívia tá aqui também. Todo mundo. Até a Laís. Você consegue salvar anteriores? Mesmo com problema, você conseguiu salvar? Tá salvo, tá salvo. Fica tranquilo. Você tem que fazer um vídeo explicando. Tem que fazer uma edição depois. Você edita e você, no começo você vai jogar no. Você vai pôr no YouTube também, né? Fica no YouTube, sim. Faz um vídeo no início explicando. Né? E olha só. O que aconteceu pra gente... E a gente não conseguiu finalizar o 39, irmão. Ainda não. Você entendeu? Dá pra finalizar. Eu trouxe cenário, filho. Você tá com a espada na mão. Então, você vê, é um hino tão forte, espiritualmente falando, que eu não tenho dúvidas de que algumas energias tentam atrapalhar. Mas eu tenho certeza que a gente vai finalizar e coisas boas acontecerão. Amém. Continuamos? Vamos continuar? Pelo menos a primeira estrofe, o coro? Se quiser fazer os três, a gente faz. Oh, perdão. A gente estava na segunda, né? Na segunda. Então, na segunda é: eu desejo o Senhor com fervor sempre estar. Aos teus pés em constante oração. Guarda meu coração para eu nunca pecar. É forte isso, não é não? Faz-me andar sempre na retidão. Meu Deus. Vixe, é forte demais. Oh, me convida mais. Que dá vontade. De chorar, arrepia tudo. Chora, filho. Senhor da glória. Não dá, não. Quero, ó Deus, consagrar-te meu ser. Minha alma deseja em teu reino viver. Eu desejo. Continua? Vamos continuar? Eu não quero parar de sentir o que eu tô sentindo. Então vamos continuar, que eu também não quero. Eu desejo, Senhor, com ti sempre viver. Posso fazer um parênteses aqui? Eu desejo, Senhor, por ti sempre viver. Isso diz por muito, ti, né? Será que nós, no nosso dia a dia, a gente vive para o Senhor?
são perguntas que nos trazem reflexões. Acho que a mensagem é essa. Viver para Deus. Eu confesso para você que depois que eu casei, o meu amor por Deus aumentou. Eu achei que eu não ia ter essa experiência. Eu passei a ter essa experiência depois que eu comecei a refletir. Porque quando você encontra uma pessoa que dá um significado para a tua vida, brota é um amor tão forte, sabe, que você dá a vida pela pessoa. E aí eu comecei a refletir no amor que eu tinha por Deus, que eu tinha, que não é, já era diferente, sabe? Como se você se aproximasse mais de Deus. Claro que nós não somos perfeitos, erramos todos os dias. Mas aí a gente começa a pensar. Acorda de manhã, eu pelo menos eu tento acordar agradecendo a Deus. Consegui mais um dia, vou para a luta, sabe? E entregar os nossos passos, as nossas palavras, as nossas ações, entregar a Deus. Como se você estivesse fazendo para o Senhor. Que nem você tem uma prova para fazer. Você tem uma semana para se preparar. Para quem você vai fazer isso? Não é só para você simplesmente passar por um conservatório para ter uma qualificação profissional. A tua busca, eu sei que a tua busca é muito além disso. Né? E os teus dias aí, essas lives, começa a justificar, né, por que que você está aí, por que tudo isso, as coisas que estão acontecendo, acho que justifica muito, né, da tua vida aí. Então, a nossa busca, a nossa entrega, né, entregar os nossos passos, os nossos objetivos, os nossos sonhos a Deus. Então, uma simples frase faz com que a gente consiga refletir na nossa vida inteira. Continua, por favor. Escindir a coroa no céu. Aí, ó, já definiu. Sabe? Tá aí, ó. Não tem o que falar, sabe? É isso. É simples. Entregar a nossa vida a Ele, ter confiança nele, viver por ele, morrer por ele, fazer o que for preciso por ele. Porque, ó, minhas pernas tá bamba aqui, cara. Para que a gente possa, lá no último dia, com a nossa força a gente não vai conseguir. Mas que ele coloque a coroa na nossa cabeça. Porque por mais que a gente não tenha força de pegar ela, de segurar e colocar, a gente só pede para ele: Senhor, me ajuda, me dá força. Seja em lutas ou paz, quero sempre dizer: sabe, meu descanso és tu. Meu Deus, uma coisa amarra a outra. Independente da nossa vida, das nossas lutas, do que a gente tiver que passar. É muito forte.
tudo que aconteceu com essa conexão parece que não era para acontecer, não era para dar certo. É para que Deus nos desse inspiração e coragem. Porque hoje, no mundo que a gente vive, meu, olha, eu tô tremendo aqui. No mundo que a gente vive hoje, falta coragem. E eu sei que as nossas ações, falar de Deus, fazer o que nós estamos fazendo aqui, não que a gente pague um preço, mas não é fácil. Na nossa trajetória, coisas difíceis vão acontecer, mas quando a gente se depara com uma situação dessa, com essas dificuldades de uma conexão que não quer dar, porque a gente sabe que a mensagem que Deus pode trazer para quem vai ouvir isso daqui é uma mensagem libertadora. Não só para quem está ouvindo, mas para quem está participando, né? Então a gente precisa disso. Isso aqui é o nosso alimento. Isso aqui é o nosso sustento. E o nosso desejo é só esse. A gente não quer muita coisa. A gente não quer ter a melhor casa, o melhor carro. A gente não quer muito dinheiro. A gente só quer isso aqui, ó. Nosso desejo tem que ser só esse. Descansar Você no... né? Descansar a nossa vida em Deus. As nossas ansiedades, as nossas preocupações, as nossas tribulações. É descansar nele, porque nele tem conforto, tem paz, tem consolo, tem tudo que a gente precisa. Então, eu acho que eu vou cancelar tudo que eu tenho para fazer hoje, porque para mim eu já ganhei meu dia e é muito forte, é É muito forte. verdade, aí tá cedo ainda, né? É, agora é, sei lá, 5 e cinco e pouco. 40, 5h40. Aí, Eu não esperava por essa, não, viu? Você pegou pesado, tá? eu? Você pegou pesado. Pegasse um hino mais, né? Logo 39, assim, ó. Ah, olha, Tem que Deus. ser contigo, né? A Carol falou de onipresença. Se a gente for buscar, a gente vai ter muito assunto, mas olha o que essa tecnologia está mostrando. Um Deus que nós servimos, que ele me visita aqui onde eu estou, tá? Te visita aí onde você está. As pessoas que estão participando conseguem sentir a mesma coisa, sabe? Gente, é algo muito forte e tá tão na nossa cara, sabe? E às vezes a gente precisa dar mais valor para isso, para esses momentos. Tô tentando me recuperar aqui, tá? Mas é um hino forte. Você pegou pesado comigo, tá? Mas tudo bem. E eu precisava também disso. Eu precisava disso. De tudo que aconteceu até agora, eu precisava participar disso. E eu vi pessoas sendo seladas com a promessa através desse hino. Nossa, eu tô tremendo, você não tem noção. E assim, para mim é um privilégio muito grande tocar o meu instrumento, ter as amizades que eu tenho, porque quando a gente busca se aproximar de Deus, a gente também se aproxima das pessoas que estão perto dele. Então, é indescritível o sentimento que a gente tem por estar fazendo isso. Você pegou pesado. Acho que a minha cota era só o 38 e 39. Deixa É. para outra pessoa, porque não dá. Sim. Senão eu vou desmaiar aqui, aí a conexão cai. Ah, Carol, faz uma live pra falar só da Trindade do número 9. Nossa. É, sérios. Tem que ser uma. Tem muito assunto, tem muita. Tem que ter um vídeo. Os grandes mistérios. Os grandes mistérios estão escondidos nas maiores simplicidades da vida. Como assim? Tá aqui, ó. Meu Deus do céu, assim. Vamos em pé. E o falar e o tocar
deu para entender a mensagem dele, a importância dele. E fala, você vê, tem misericórdia. Às vezes a gente não se dá conta, né? Eu não sei por que eu tô sentindo falar isso, mas eu vou falar. É um testemunho. Às vezes a gente não se dá conta de como as coisas simples, né? Simples, como esse hino e como tantas outras preciosidades, elas podem realmente libertar uma pessoa, né? Ô, Verma. Ó, esse testemunho, Elton. Essa segunda vez que eu voltei pro Brasil, eu estive congregado. E nesse dia desse culto, tinha uma irmã congregando lá. Não era a minha comum, era uma outra igreja. Essa irmã era da minha comum, quando eu era pequenininho, né? E ela tava nesse culto. E aí eu testemunhei e tal. E aí na saída do culto eu encontrei com essa irmã. E quando eu tinha meus 8, 9 anos, Elton, meus pais iam trabalhar e eu ficava na casa dessa irmã. Meu Deus. E aí a gente conversando, ela falando comigo, e ela me contou esse testemunho. Olha como as coisas simples fazem obras. Uma criança, estava na casa dela, 8 anos, ela, né, tem os filhos, que são grandes amigos hoje em dia. E a gente estava lá, ela recebeu umas visitas de uns irmãos. E ela falou, meu Deus, o que eu vou servir para esses irmãos? Porque não tem nada. Elton, ela tinha 2 ovos, um resto de farinha, um pouquinho de leite e um pouco de açúcar. O que ela fez? E acho que ela tinha erva cidreira no jardim para fazer um chazinho. Ela fez um chazinho de erva cidreira, pegou todos esses ingredientes e ela fez um bolinho de chuva. Só que não tinha mais açúcar de canela, né? Então só ficou o bolinho normal. E eu, filho, eu era, né, pequeno, eu era comilão que só. Era, né? E aí a gente sentou pra comer, Elton. E aí eu perguntei pra ela, me contando isso. E ela tava numa prova, porque só tinha aquilo. Meu Deus. E aí eu sentei na mesa. E aí eu perguntei, irmã, o que é isso? E ela falou, esse é um bolinho de nada. E eu falei, aí eu comi o bolinho e falei, irmã, esse é o melhor bolinho de nada que eu já comi na minha vida. Não é pra... É uma criança falando, mas ela falou que ali o Senhor libertou ela daquela aflição e logo após o Senhor supriu a necessidade dela. Nossa. Olha as coisas que Deus faz por atos tão simples, né? Então é isso, não sei por que senti de falar isso, mas veio no coração, ardeu no coração, não é pra... Mas às vezes alguém pode estar pensando que não tenha tanta importância, que se compare com esse, com aquele, mas lembra que a gente, todos nós não somos um produto de um instrumento de produção. O Senhor fez cada um de nós artesanalmente, né? Com as próprias mãos. Então todos têm a sua individualidade. Você é único. Eu sou único. Quem está assistindo é único. Né? E é nessa simplicidade que o Senhor vai ajudando e levando a gente para frente. Né? Para Deus somos insubstituíveis. Né? Se Ele fez você do jeito que você é, com o cabelo que você tem, com a cor do olho, com... Nossa! Veio algo bem distinto, mas deixa eu tentar me recuperar primeiro. Eu também tô. É muito forte. Respirando enquanto você tá. Deus, como você disse, ele nos fez artesanalmente. E eu tive uma aluna que ela tinha vergonha do cabelo dela, sabe? E na classe lá, eram 10, 11 alunos, só ela
que não era da igreja, enfim. Mas a gente falava de vários assuntos e sempre a gente caía em alguns assuntos mais espirituais. E eu percebi que ela tinha vergonha do cabelo dela. E aí a gente começou a falar das coisas de Deus, enfim, que justamente nesse assunto, que Deus fez cada ser humano para ser do jeito que é para ser, sabe? Com cabelo X, a orelha, a gente brincou, né? Enfim, claro que a gente, o ser humano procura se cuidar, né? As mulheres principalmente, mas foi uma conversa tão simples e gostosa que e ela vinha sempre com o cabelo bem preso, porque ela não queria soltar o cabelo, sabe? Uhum. E o mais mágico, o mais forte para mim foi ver que na próxima aula ela chegou com o cabelo dela solto, sabe? O semblante dela tinha mudado. Porque ela enxergou que foi Deus que deu para ela. Foi Deus que fez aquilo para ela. Ela só... E aí ela começou a cuidar de um jeito. A vida... depois ela veio falar para mim que a vida dela mudou depois daquilo. Santo Deus. Conversa simples. Momentos que ficam marcados, né, na nossa vida. E a gente fala de tudo, conversa de tudo. Claro, se deixar, a gente fica aqui falando, falando, sentindo e falando, né? Porque por que que a gente, às vezes, não consegue parar? Não, Deus abençoe, Abner, fica com Deus e fecha essa live. Não. Sim. É que a gente sente algo tão gostoso que a gente não fala... Sabe, né? Se eu falar mais um pouquinho, será que eu vou continuar sentindo o que eu estou sentindo? Será que as pessoas que estão assistindo... consegue sentir o que a gente está sentindo? Não somos melhores que ninguém, nada. É o momento, é a amizade que a gente tem, as vivências que nós já tivemos, as amizades que nos rodeiam, né? E aí, falando para finalizar, eu tento finalizar, não consigo, né? Desse hino, quem já não, todos, no momento de sofrimento, no momento de dor, no momento de aperto, que ouviu esse hino e foi, a vida foi transformada, né? Esses dias eu fiz uma live, toquei esse hino, e aí eu sempre peço pro pessoal tirar um print, né? E marcar para eu ver, porque na hora que você está tocando, eu, pelo menos na hora que eu estou fazendo uma live, fico tocando, eu às vezes não consigo ler as mensagens todas. Porque... Sim. Eu tento tocar com uma comunhão que através do som e as pessoas que vão ouvir, possa sentir algo diferente, né? Algo transformador. E uma vez tocando esse hino, aí depois eu recebi mensagens que, sabe, tinha uma irmã, a mãe dela está ainda internada e ela não pode ir no hospital ver a mãe dela. Eu acredito que a mãe dela deve estar com Covid. Uhum. Ela não está podendo visitar a mãe. E aí você imagina como que fica, e na casa só vive a ela e a mãe. Você imagina a cabeça dessa irmã. E aí eu coloquei no meu status, no WhatsApp, sabe, subi, coloquei lá, comunhão, só entra na live quem tiver em comunhão, coisa assim, sabe, eu fiz uma mensagem assim bem... E ela viu a mensagem e... clicou no link e foi assistir a live. E eram só três hinos. E aí, tocando, ela falou que... E aí vem essa questão de... Quando a gente toca, Deus nos inspira em falar alguma coisa. Trazer uma mensagem. Como tem feito com você, desde o hino 1 até agora.
esse movimento maravilhoso, né? Que nem o hino 1 para você passou, aconteceu. Mas tem alguém que ainda não viu o hino 1, que vai clicar, vai ver e vai sentir Deus. É isso que é inexplicável. Você sentiu há, sei lá, 20 dias atrás, ficou registrado. E alguém que vai acessar vai sentir a presença de Deus. Então, aí ela assistiu a live, viu a mensagem, ouviu o hino e falou, eu precisava ouvir isso, eu estava atribulado, eu não estava conseguindo raciocinar. Aí eu falo que quando a gente faz uma boa intenção, a gente acaba transformando a vida das pessoas, né? Eu acho que essa responsabilidade é muito grande. E para mim é um privilégio enorme estar aqui com você. Então, para mim, ó, fechou. Agora eu estou um pouco mais tranquilo. O privilégio é todo meu, querido. É aquilo, né? A gente vê o quão gostosa é a amizade, a irmandade que nós temos, né? O amor que a gente tem pela música e o prazer que nós temos de usar essa ferramenta que o Senhor deu para poder cumprir nosso propósito, né? Porque você tem um propósito, eu tenho um propósito a ser cumprido, todos nós temos. Né? E cada um tem a sua ferramenta para poder atingir. O nosso é os nossos instrumentos, é os nossos violoncelos. Eu, né? Isso que você acabou de falar, todo músico teria que ouvir isso. Que ele tem uma ferramenta na mão. Literalmente, né? O cirurgião tem lá os seus instrumentos, né? Para fazer uma cirurgia. O músico, ele tem um instrumento para tocar, transformar a vida das pessoas. Acho que todo músico tinha que ter isso em mente. A partir do momento que você tem em mente que você tem um instrumento que você precisa acessar as pessoas, tocar as pessoas com a tua música, com a tua mensagem, a técnica, ela é... Você corre atrás dela, você estuda, você vai se aprimorar para conseguir manusear bem esse instrumento, né? Essa ferramenta. Fantástico. E é necessário ter intimidade com ele, né? Sim. Porque é a mesma coisa. Por exemplo, se alguém me dá... Vamos usar as ferramentas do cirurgião. Me dão essas ferramentas, eu não tenho intimidade com elas. Eu não sei o que fazer com elas. Nenhuma. Mas elas também servem para cumprir um propósito. Exatamente. A nossa ferramenta é... Deus, ó, olha isso. Ó. Senhor, ele é... O eu sou. Ele foi, ele é e ele será. Não tem como medir o Senhor. Ele é a plenitude na sua forma, né? Totalmente. Nós somos feitos à imagem e semelhança de Deus. Nós não somos feitos à imagem e cópia dele. A gente não é uma cópia, a gente é semelhante a, ou seja, o Senhor, ele tem várias faces. Ele é como se fosse, né, uma forma com vários lados. Eu sou um desses lados, você é outro lado. O cirurgião que usa a ferramenta para cumprir o propósito é um outro lado. É aí que está a individualidade de cada um. Sim. Então não adianta você, ai, nossa, eu queria fazer, talvez, né, ter esse desejo de fazer essa live, tocar ainda dessa forma, mas na verdade a sua individualidade está em outra parte. Eu às vezes olho para alguém e queira pensar, queria fazer isso, mas não, a minha parte, a minha porção está aqui, é nesse caminho que eu tenho que ir, e ele tem que ir naquele caminho dele. Acabou. A partir do momento que a gente para de se comparar ao outro, que a gente realmente descobre quem a gente é. Uma vida plena. Isso. E começa a caminhar dentro disso, né? Esse é o ponto mais importante. É uma mensagem que ressignifica a tua vida, né? Porque, infelizmente, hoje, nós temos padrões que contaminam uma sociedade, que contamina, né, a humanidade no geral. Né? Através das mídias, tem um padrão de corpo para mulher, tem um padrão de corpo para homem, o assunto já vai se estender, né? Tem um padrão de cabelo, tem um padrão disso, daquilo outro, e a própria mídia acaba distorcendo algo que é a simplicidade que está nesse hino, né, do 39, que fala do amor. Como que eu
eu vou amar o próximo se eu não consigo amar a mim mesmo? Se eu não consigo me aceitar como eu sou, né? E amar o... Cara... Não se amar, né? Exatamente. E aí eu preciso me aceitar. Eu preciso me compreender para eu conseguir amar o próximo. Mas aí, o que dá vontade de gritar para todo mundo ouvir é que amar o próximo não é amar o próximo que está dentro da igreja do teu lado, sabe? É amar todas as pessoas, independente se gostam ou não de você. Não interessa. Olha, eu já fico da vontade de, sabe, de gritar o amor de Deus, amar o próximo, independente de religião, de placa de igreja, da cor da pele, da raça, de opções, de ideologias. Não interessa. Nada disso interessa para nós. Isso não é da nossa alçada, né? O que é da nossa alçada é simplesmente o que Jesus deixou como mandamento. Ame o próximo. Aí você vê tantas pessoas que se julgam amar, não, o amor, pregam o amor, mas não amam, sabe? Quando vê uma pessoa, entre aspas, com todo respeito, né, que é diferente daquilo que ela acredita, ela simplesmente ignora, joga no lixo, sabe? Então, acho que essa live está muito pesada. Tá demais. Mas é isso mesmo. Tudo se resume ao amor, né? Sim. Tudo se resume ao amor. Qual que é a verdadeira religião? Está escrito lá em Tiago, né? É cuidar dos órfãos e das viúvas. Sim. Não falou só cuidar dos que estão na sua igreja, só cuidar... Não, é todos. A verdadeira religião. Exatamente. Esse é o verdadeiro religioso, né? Filhão. Você pegou pesado, irmão. Quando você vem aqui, eu vou te pegar. Eu peguei pesado. E o pessoal é aqui isso mesmo, interagindo. É isso, amar... É o que Jesus fez, né? Amar o próximo. Ele escolheu as pessoas, eu diria, com todo respeito e consideração, mas as pessoas mais quebradas da situação ele escolheu para ser discípulo dele. E uma mulher que seguiu ele era uma Maria Madalena. O assunto é forte, é melhor a gente parar. Mas depois que ele ressuscitou, quem foi a primeira pessoa que soube? Foi uma mulher. A quem a maior dívida foi perdoada, né? E aí? Deixa. Vai ter momentos pra gente soltar isso. A gente vai repetir. A gente vai repetir essa live. Mas só pra finalizar, você falou, né, o Senhor Jesus. E ele não se importava em ir contra... Em quebrar paradigmas. Quebrar regras, dogmas. Leis. Por favor, próximo. Olha isso, cara. O importante é estarmos cumprindo a vontade do Pai. Nós temos que estar bem com Ele, não com o próximo. E não com... Assim, você entendeu, né? Não é querer agradar a homens. Mas não. O mais importante é agradar o Senhor. E se tiver que desagradar os homens para agradar o Senhor, ponto. Assim seja. É isso. Exatamente. Assim seja. Você entendeu? É exatamente isso. E, enfim, meu... Exatamente, não seguir protocolos, né? Não, jamais. E esse é o amor, né? Ele veio para quebrar as leis antigas e ele mostrou muita coisa que ainda será revelada, sabe? Sim. E esses ele momentos disse também, tá... Elton. Sim. Ah, é muita coisa que a gente... Muita coisa, meu Deus do céu. A gente vai pegando um fio e vai emendando. Mas só para que fique também, para que a gente entenda que nós temos um propósito nessa terra, que a gente não tá aqui só de passagem. A gente precisa fazer algo. O Senhor Jesus falou, vós fareis obras maiores do que as minhas. E aí? Cadê essas obras? Cadê o povo? Você entendeu? A gente precisa começar a entender o querer do Senhor, né? Exatamente. Não é só... Nós também somos heróis da fé. Nós temos que ser heróis da fé também.
enxergar a nossa missão e ir atrás dela, independente se fulano, ciclano vai gostar, se vai autorizar, se não vai. Meu irmão, o meu assunto, eu falo assim, é papo reto. É eu e Deus. Se ele tocou, eu falo. Se ele não tocou, eu não falo, eu não faço. Entendeu? Isso que é importante. E aí você descobre a sua missão. Que às vezes você quer ir por um lado, Deus te puxa para outro. Não, você vai vir aqui. Quantas vezes eu quero fazer uma live, tocar um cisne, tocar algum repertório, uma suíte de bar. E aí cai no hino, cai na mensagem. Então, se é isso, né, você poderia estar passando tanto conteúdo técnico de violoncelo, a sua vivência aí, mas parece que você corre para um lado, vai para o outro, e quando você vai ver, afunilou aqui, é essa mensagem, tem que tocar hino, tem que falar de Jesus, tem que falar de Jesus. Sabe, as pessoas têm vergonha, têm medo, não têm coragem de falar de Jesus. É Ele o centro da nossa vida, de tudo. Ele para Ele. É tudo para Ele, sabe? Só sei que essa live tá marcada para mim. Já ficou marcada. Já vamos deixar marcada a próxima. Meu Deus do céu, não tem estrutura não. Daqui uns 3 meses, eu tenho que ir 40 dias lá pro item, vai. No deserto, jejuando. Meu lindo, Deus que abençoe por essa amizade, por essa sabedoria, esse desejo de servir a Deus. Ah, esses ensinamentos, porque a gente aprende muito com você, tenha certeza disso. Imagina. Não é à toa. E tudo é para Ele, sobre Ele. A nossa vida que seja... possa subir, possa, a gente possa desgastar a nossa vida como incenso suave e subir para os céus. Sim. Cumprindo o nosso propósito. Só tenho a agradecer pela oportunidade que você me deu e a iniciativa que você teve. Eu já assisti todos. Talvez eu não tenha coragem de assistir essa, porque foi pesado os assuntos. Foi maravilhoso. Ficou marcado. Agradecer a cada um que participou, que foi interagindo com a gente. Pessoas próximas, Carol, Nelsinho, a Aninha, violinista. Alane, né? A Lívia. Bom, pessoas que já estiveram próximas de nós, nas tocatas, em momentos marcantes. É só gratidão e dizer que, independente do que aconteça, a gente precisa estar rodeado de pessoas que amam a Deus e que nos faz amar o próximo cada vez mais. Que a gente consiga amar e respeitar o próximo, porque isso é a maior virtude do ser humano. Independente das nossas limitações, dos nossos pensamentos, da nossa opinião. Acima de tudo, amar o próximo, porque a gente sempre vai aprender com isso. Então, Deus abençoe na sua trajetória, em tudo que você está fazendo. Se tiver novos planos, novas ideias, coloque em prática, porque com certeza terão frutos. Talvez você não vai conseguir ver, porque cada projeto, cada ideia é como uma criança que planta algo, uma horta, sabe? Quem já não teve vontade de ter uma horta, de plantar, né? Aquele carocinho de feijão que a gente colocava no algodão. Estamos de volta para finalizar esse assunto. Não, não podia cortar do nada, né? Tem que finalizar. Só para finalizar. Eu estava te falando sobre a tua trajetória. Cada projeto que você tem é como se você plantasse uma árvore. E dentro dessa trajetória, você tem plantado muitas árvores. Muitas coisas você tem feito. Cada hino que você tocou, que você gravou. E... só que você, às vezes, não dá para acompanhar, porque são muitas árvores. São muitas moedas, né? Muitos talentos. E aí você não consegue ver, mas muita coisa que você nem imagina está dando fruto. Então...
não para, continua do jeitinho que está. Continua com ideias inovadoras e a gente só vai te acompanhando e vendo, aprendendo com você coisas a pensar de uma maneira diferente. E é muito importante para nós, jovens. Eu me considero jovem, né? Eu tenho 32. É jovem, pô. Oxi. Muito jovens. Ouvir uma conversa como essa, tranquila, simples, a gente fala das coisas de Deus, tentando, né, ter uma mente aberta para as coisas. Eu tenho certeza que essa live, esse hino, não só esse, mas todas as outras, vai ser vai salvar muitas pessoas de caminhos errados, de atitudes sem pensar. Cada hino que você gravou, cada hino que você fez, vai transformar a vida de uma pessoa. Porque tem uma parte que diz assim, como que é? A obra sem... A fé sem obras não serve. Vazia. É vazia. Eu preciso acreditar, mas eu preciso ver a obra. Eu preciso enxergar, sentir, viver a obra, né? Então não adianta só ter fé. Tem que buscar atrás, correr atrás da obra para que ela aconteça. Se para que a obra aconteça, eu preciso me moldar, que nem a gente estava falando lá no início da conversa, né? Se a gente vai precisar se transformar, né? Ter uma nova forma que isso aconteça. Então, sua trajetória, eu acredito que de tempos em tempos, Deus vai abrindo a sua mente para você entender por que que você está aí. Por que que você faz as coisas que você faz? Por que que aconteceu isso com o teu dedo? Sabe? Tudo tem um significado. Tudo. Tudo está sendo escrito a tua história. Ele está escrevendo. Cada acontecimento, né, na tua vida. Então, eu, por acompanhar o trabalho que você faz, só tenho a agradecer pela oportunidade e pela iniciativa que você teve, porque ó, isso daí vai fazer uma diferença muito grande na vida de muito músico, de muito músico que está começando a aprender. Então, eles vão enxergar que a gente estuda para quando, mas quando a gente vai tocar um hino, a gente tem que pensar em tudo isso, né? Não é só bolinha branca, bolinha preta e vai tocando as notas no tempo e tá tudo certo. O contexto do compositor, a obra de Deus, não a obra só a congregação, a obra de Deus, o que Deus representa, o que é Jesus. É um contexto muito maior e o hino, ele se torna uma chave, né, para abrir uma porta, para abrir um vento, abrir um coração. E aí a gente só tem gratidão por ter tantas chaves à nossa disposição. Basta eu abrir o inário e tocar e tentar destravar algo que fica travado, sabe? É isso. Deus te abençoe grandemente. Amém, queridos. Deus te abençoe. Nós te amamos, viu? É. Pena que é a distância, mas em breve estaremos juntos, se Deus quiser. Faz parte. O Senhor sabe todas as coisas. Com certeza. Fique com Deus e tudo isso, todas essas palavras que você disse, retornam para você. Porque se eu tenho algumas árvores aí, você já é a floresta amazônica, meu querido. Mas jamais. Estamos no mesmo barco. Amém. Amém, eu creio. Respeito muito você. Muito mesmo. Deus te abençoe grandemente. E até a próxima. Espera um pouco, tá? Para me convidar para outra, para me recuperar, para passar. Com certeza. E pega mais leve no próximo hino, por favor. Mas é assim mesmo, né? Quando a gente se encontra, parece que se viu ontem, né? Os assuntos fluem. É muito bom. Rápido, né? Não precisa, não tem
É, exatamente. Essa é a força das amizades, né? Então, como tá, para finalizar, como tá escrito em Provérbios, tem amigo que é mais chegado que irmão. Né? Então, Deus te abençoe por essa amizade, por esse amor, esse companheirismo. Saúde a Rebeca, que é outra querida também. Será saudável, com certeza. E é isso. Até uma próxima. Um abraço. Até a próxima, irmão. Já tô, não vejo a hora de você postar para eu poder assistir. Esse vai demorar, tem que editar bastante, mas vai dar certo. Essa vai dar trabalho, e sim, no 39 vai te dar trabalho, hein? Vai. Mas não tem problema, a gente vai fazer com todo amor. Então, fica com Deus. Beijo no seu coração. Amém. Bom descanso para você. Até a próxima.